Chonga! Eu preciso fazer isso! Estilo ninja! Jutsu sombra demoníaca! Esse é seu poder, Rodrigo Leite! Não é possível! Aquele é o jutsu inventado pelo primeiro King Ninja. Só pode ser o Rasengan Negro! Cadê o Rodrigo? Deve estar pra lá. O que é isso? Alessandro, que merda é essa? Ah, Patrick! Rodrigo! O que que está acontecendo? Aqueles idiotas vão morrer hoje! Gomo, gomo, rolo! Quebrou a minha kunai. Mal sabe ele. Eu tenho uma forma suprema. Fim. Anime Studios. Galera, vocês podem ver aí o bonequinho assustado. Isso porque eu tenho uma notícia pra vocês. Que, cara, vocês não têm ideia. Vocês sabem que esse aqui é o bonequinho do Anime Studios, né, gente? É a empresa que criou o Turma do Rodrigo, né? Que me fez fazer tudo. Então, se eu disser, mano, toda uma coisa, gente, vou dizer uma coisa. A Turma do Rodrigo virou anime. Sim, basicamente isso. Caraca, Rodrigo! E, gente, vocês podem ver o traço do olho dos personagens. São, tipo assim, puxados alguns. Tipo, algumas cenas e algumas vezes tem os personagens com o olho puxados. Porque eu tô assistindo muito Naruto, One Piece. E aí, por isso, sim, gente, a partir de hoje, Turma do Rodrigo será um anime. Sim, porque vocês podem ver que agora eles têm, os olhos são puxados, né? E sim, galera, por isso que tem os nomes japoneses, por isso está o Chonga. E sim, galera, a partir de hoje, na segunda temporada, Turma do Rodrigo será um anime. Sim, gente. E cara, vai ser uma série baseada em Naruto e misturado com One Piece, meus dois animes favoritos. E cara, gente, vai deixando muito like aí, mano. Cara, por favor. Cara, é o primeiro episódio da segunda temporada. E cara, e olha só que notícia maravilhosa. Turma do Rodrigo virou anime. E sim, vocês inscritos, animações, vão virar personagens de animes. Sim, vocês vão virar personagens de anime. Então, por isso que eu conversei com a Anime Studios e por isso que o vídeo vai ficar um pouco longo. E a gente decidiu processar o desenho e transformar ele em uma espécie de anime, né, gente? Então, é isso. Um beijo, falou e tchau!